Boa noite. Tudo bem? Bem-vindos ao nosso espaço. A gente está muito feliz de receber vocês. Infelizmente, da última edição, já estou com saudade nesse projeto tão legal que é o Futuro Presente no Espaço Conceito Banco do Brasil RJ. Obrigada pela presença de vocês mais uma vez. Eu chamo daqui a pouco aqui com a gente o arquiteto e designer Guto Requena, pesquisador e mestre pela Universidade de São Paulo com a dissertação Habitar Híbrido, Interatividade e Experiência na Era da Cybercultura. O Guto vai falar sobre a arquitetura do futuro e formas híbridas do habitar versus trabalhar. O Guto vai falar também, vai falar do seu estúdio, onde ele, através dele, recebeu diversos prêmios, palestrou em muitos países e expôs em mais de 20 países. Entre 2012 e 2015, o Guto foi colunista de design, arquitetura e urbanismo no jornal Folha de São Paulo e tem colaborado com diversas revistas, além de ser professor convidado em diferentes universidades. E desde 2011, o Guto cria, roteiriza e apresenta séries para TV, web e cinema. E, obviamente, vocês já conhecem ele do elenco maravilhoso e incrível do Queer Eye Brasil, na Netflix. Eu sou a Carol Anchieta, eu sou jornalista, mestre em design, curadora. Estou muito feliz de estar aqui com vocês mais uma vez. Então, bom evento para a gente. Todo mundo preparado? E não se acanhem no final, por favor, que a gente está esperando as perguntas de vocês, ok? Guto, por favor, seja bem-vindo. Oi, gente. Tudo bem? Boa noite. Vou começar com um pequeno vídeo. Tudo bem, gente? Boa noite. Uau, que prazer imenso estar aqui no Rio de novo, estar aqui no CCBB, nesse prédio histórico, né? Nesse lugar incrível que é o centro do Rio de Janeiro. Muito obrigado, Banco do Brasil, pelo convite. CCBB, Cinnamon, Fio, enfim, todo mundo que fez esse encontro acontecer. Que honra, né? Fechar, depois de tanta gente incrível que passou por aqui. Vocês estão ouvindo bem aí no fundo? Ah, estou vendo até gente conhecida ali. Gente, bom, eu sou o Guto, eu sou arquiteto, eu vou apresentar para vocês, vou começar minha apresentação contando um pouco sobre
Eu acho que pilares que norteiam o que a gente faz no estúdio, pesquisas, conceitos, o que, que tem motivado a gente no estúdio nesses últimos anos. O estúdio faz 15 anos esse ano, aliás, quem passar por São Paulo a partir da semana que vem, a gente vai receber uma grande exposição lá no Bexiga para poder celebrar esses 15 anos, sejam bem-vindos. E depois eu vou mostrar para vocês alguns projetos. Vou começar por escalas maiores, vou começar por projeto de urbanismo e vou passar por arquitetura, interiores e terminar em produtos e vestíveis. E depois a gente abre para perguntas, né? Bom, esse é o meu estúdio. Eu tenho a sorte e a honra de ter um time bastante multidisciplinar. Eu acho que é importante, né, a gente falar, se a gente quer falar de empreendedorismo, é importante falar de diversidade. Né, para poder falar de inovação, a gente tem que falar de diversidade. Eu tenho pontuado muito isso, né, é muito assustador que em 2022 a maior parte dos escritórios de arquitetura e de design ainda sejam capitaneados por pessoas cisgêneras, brancas. Não vai existir inovação, né, não vai existir o novo se a gente não romper isso. Né. Eu acho que o estúdio está longe de ser um modelo, né, um exemplo, mas a gente tem batalhado muito para garantir que a gente tenha nos projetos, de modo geral, pessoas que não são apenas arquitetos, mas trazer pessoas de outras áreas. Vocês vão ver que para a gente conseguir chegar a alguns dos resultados que eu vou mostrar, é muito importante, por exemplo, ter neurocientista, ter psicólogo, né, ter pessoas que vêm de outras áreas para incorporar a equipe de arquiteto, a equipe de designers. A gente está numa casa no Bexiga, que é uma casa muito especial, é uma casa de 1911, toda em ruína, toda em estado original, e é um barato porque os clientes, quando vão para lá, às vezes eles me ligam, Guto, não estou achando. Eu falo, não, é aqui, olha para o alto, né, essa casa, o Ricardo conhece bem. E aí eu conto essa história porque quando eles entram, eles percebem que tem muita tecnologia, mas o meu espaço não é uma loja da Apple, tudo branco, minimalista, aciado, quase sem alma. Né? O nosso trabalho, sim, somos fascinados por tecnologia, gostamos de investigar o trabalho das tecnologias, mas nosso trabalho está muito além disso. Né? A gente quer falar, acima de tudo, de memória, né? De alma brasileira, de outros valores, e claro que a tecnologia se incorpora. Então, hoje o estúdio é formado por mais ou menos umas 20 pessoas fixas, colaboradores. O estúdio se divide. Vou contar um pouquinho o formato, porque a gente está dentro de um evento que é de empreendedorismo, sei que tem arquitetos, então eu queria compartilhar um pouco como a gente funciona, né, estruturalmente o escritório. São quatro núcleos que funcionam como quatro empresas que se colaboram. Então a gente tem o núcleo de arquitetura. O núcleo de arquitetura é onde a gente faz os projetos de urbanismo, de arquitetura, de interiores, cenografia, ou seja, tudo que envolve os grandes espaços, né, as grandes escalas. O núcleo de design de produto são as escalas menores, então luminária, mobiliário urbano, sofá, tudo que envolve, né, essa escala de objeto. E confesso que eu passo por uma grande crise sobre o design de produto, acredito que tem outros arquitetos e designers de produtos aqui. O mundo não precisa de mais uma cadeira. Então, quando a gente desenha objetos para estimular o consumo, tem algo muito sério e muito crítico aí. Né? Então, a gente tem o fetiche, né, o desejo por criar coisas belas e coisas novas. O mundo precisa continuar, precisamos continuar sentando, iluminando, mas existe uma responsabilidade muito grande, né, no que a gente vai fazer com esse descarte, com esses produtos e com esse estímulo, com esse consumo. Então, nesse momento, a gente vai apresentar na semana que vem uma pesquisa nova. Gosto muito, né, de impressão 3D, vou mostrar algumas coisas. E a gente está pesquisando nos últimos 4 anos possibilidades da gente imprimir mobiliário, casas, peças urbanas com impressão 3D em biomaterial. Né? Então, se a gente quiser pensar um pouco sobre o futuro do empreendedorismo, futuro do design, futuro da arquitetura, eu acredito muito no que eu tenho chamado dessa ancestralidade digital. Né? Por exemplo, o barro, a cerâmica, né, a terra, são materiais que vêm sendo usados... Esse é o sino? Que lindo, né, gente? Falei de ancestralidade, já veio um sino aí, já deu um arrepio. O barro, o tijolo, a terra, são materiais usados ancestralmente, né?
Por todos os motivos, está disponível, é biodegradável, pode ser manipulado de várias maneiras e tem uma explosão de coisas interessantes acontecendo na impressão 3D, por exemplo, com o uso de biomateriais, né? Então imagina que bonito a gente pensar no futuro dessa arquitetura, no futuro dos produtos, a partir de impressão 3D em biomaterial. Então eu posso imprimir uma cadeira, partes de uma casa e isso é biodegradável, né? A gente está lançando em São Paulo, inaugura dia 15 de dezembro, tem o Parque Trianon, ali em frente ao MASP, na Avenida Paulista, ali aquela praça do lado, chama Alexandre Guzmão. A gente está lançando o primeiro projeto de arquitetura que a gente fez no estúdio, acredito que é um dos primeiros do Brasil e da América Latina, todo feito em impressão 3D. Vai ser um café, é uma arquitetura temporária que vai abrigar um café da Dolce Gusto Nio. A Dolce Gusto está lançando essa linha de cápsulas biodegradáveis, talvez vocês tenham visto. É um projeto que levou 2 anos de pesquisa e a gente está feliz de criar esse café impresso em 3D. A gente usou o cal, que é um material que depois pode ser processado e ele vira adubo no agronegócio, né? Então, gosto de mostrar um pouco desse lugar da pesquisa, porque eu acho que dentro do possível, e acho que esse é o grande desafio de empreender hoje, né, é conseguir construir uma empresa que, de um lado, precisa ganhar dinheiro, então está trabalhando, está no mercado, trabalha com marcas, mas do outro lado, tenta separar verba para continuar fazendo pesquisa, né? Eu venho da área acadêmica, sou formado em arquitetura pela Universidade de São Paulo e fui durante quase 9 anos pesquisador de um grupo de pesquisa chamado Nômades, que é o Centro de Estudos de Habitares Interativos. Sugiro que vocês deem uma olhada, é www.nomads.usp.br. E é muito importante falar da pesquisa, né? Porque a gente vive um momento de desmonte da educação, desmonte da pesquisa. É assustador. Ontem eu vi um depoimento do reitor da UFRJ. É assustador o que está acontecendo, por exemplo, com a UFRJ, que é um dos cursos mais importantes de arquitetura do mundo, né? Que está passando por problemas de salubridade. A gente está falando de problemas básicos, né? De iluminação, de goteira, de mobiliário. E isso mostra o estado da ciência e o estado da educação nesse país, né? Espero que a gente consiga retomar isso, né? Através de um novo governo que a gente elegeu, mas é importante ressaltar isso, né? E acho que lembrar que, né, para todo mundo que tem escritório aqui ou que está trabalhando em algum lugar, né, como que a gente consegue trazer para as nossas empresas um pouco de pesquisa, né? Ou tentar estar próximo da academia, tentar estar próximo de centros de pesquisa, porque aí sim a gente vai conseguir fazer um pouco de inovação. O terceiro núcleo é um núcleo um pouco mais recente, tem uns 5 anos, que é o núcleo de comunicação. Eu gosto muito de falar de design, de comunicar design, então a gente criou um núcleo que a gente cuida das redes sociais, cria podcast, faz livro, cria projetos para TV, e é um núcleo também que cuida da comunicação interna do estúdio. E, finalmente, tenho muito orgulho, esse foi o núcleo mais recente, tem 3 anos. Esse também era um sonho antigo da faculdade. Quando eu fazia arquitetura, eu tinha, entre milhões de sonhos, eu acho que era muito sonhador, mas eu tinha 2 sonhos principais, assim, que eu me imaginava quando eu me formasse, né? Um, eu sempre falei muito que eu sentia falta de ver na televisão mais programas sobre arquitetura, mais programas sobre design. Infelizmente, no nosso país, né, arquitetura e design são associados a quem tem dinheiro, né? Muitas vezes, quando você pergunta, as pessoas acham que só quem é rico consegue ter um arquiteto e um designer, o que é uma pena, porque a melhor definição de arquitetura e de design é solução de problemas. Então, mais do que nunca, precisamos de solucionadores de problemas. Um dos sonhos era fazer esses projetos para a TV, e aí, enfim, venho desenvolvendo há mais de 10 anos, né? Já fiz série para a GNT, para a Globo, Globo.com, agora daqui a pouco eu vou falar um pouquinho do Queer Eye. E o outro sonho era ter um laboratório de tecnologia dentro de um estúdio de arquitetura, né? Então eu sou muito fascinado pelo potencial que as tecnologias têm, né? De nos ajudar a reconstruir uma noção de sociedade, de coletivo. E está sendo muito legal ter dentro do estúdio cientista da computação, programador de hardware, programador de software. Isso levou os projetos do estúdio para um outro patamar, porque agora a gente consegue ficar sempre experimentando, né? Então, eu vou mostrar alguns projetos que eu faço uso de sensor de batimento cardíaco.
Antes a gente importava da China. É um sensor relativamente barato, custa uns 10 dólares, mas agora a gente desenhou o hardware. Então o sensor que a gente usa é um sensor desenvolvido dentro do escritório de arquitetura, porque a gente conseguiu resolver vários problemas dos sensores que a gente importava. Então isso levou o projeto a tem permitido o escritório a gente criar mais projetos nessas interfaces, né, entre arquitetura e tecnologia. Estamos falando de empreendedorismo, né? Então assim, é muito legal mostrar que as marcas que têm contratado o estúdio para a gente trabalhar, e é legal que vai de A a Z, né? Desde marcas tidas como muito caretas, até marcas que são marcas de tecnologia, bebida, indústria automobilística, moda. De modo geral, acho que as grandes indústrias querem inovar, estão atrás de mentes jovens, que estão propondo coisas novas, coisas diferentes, e tem um sentido, né? Eu acho que espero ser um eterno otimista, mas tem um sentido que as marcas estão querendo estar mais na rua, estão querendo ocupar mais o espaço público, ainda com muita timidez, ainda sem saber direito o que fazer, mas isso mostra que existe um potencial a ser explorado na rua. Então eu queria mostrar para vocês só umas palavras-chave de coisas que me empolgam. Uma delas é entender que somos a primeira geração de ciborgues. E eu acho isso fascinante, né? Somos a primeira geração de ciborgues por alguns motivos. Primeiro porque somos a única geração na história da humanidade que nasce num berço analógico, né, que vive o mundo analógico, assiste, né, o surgimento da cultura digital, da internet, dos tablets, do wireless e de tudo que está acontecendo, e que, portanto, vai morrer num túmulo digital. A única. Né? Toda a nova geração já nasce no digital. Então, eu acho que isso também nos traz um potencial cognitivo, né, um potencial de entender o que está acontecendo. Do outro lado, o nosso corpo também é o primeiro corpo na história da humanidade que está literalmente sendo misturado com a máquina, a carne e o bit, né? A carne e a tecnologia sendo misturado literalmente. Então, somos a primeira geração das próteses. Próteses que a gente implanta no corpo para corrigir deficiências ou falhas, né? Uma perna mecânica, um olho biônico, um marca-passo. Ou próteses que ampliam a nossa noção de humanidade, né? E questionam o que é ser humano hoje em 2022. Um telescópio é uma prótese que leva o meu olho para as estrelas, onde ele não iria sozinho. Né? O submarino é uma prótese que me permite ir para o fundo do oceano. O microscópio é uma prótese fascinante, ela me leva para dentro do meu corpo, para dentro das células. Então, através, né, desse viés, a nossa cognição, a nossa subjetividade está em xeque, né? Está sendo questionada. Foi muito interessante, porque durante a minha pesquisa, eu fiquei um pouco com preguiça de arquitetura, porque as aulas que eu fazia não davam conta de resolver um pouco disso que eu comecei a estudar. Aí eu fui para o curso de filosofia, fui para o curso de artes, fiquei alguns anos estudando essas áreas para voltar para a arquitetura, né? E foi lá que eu entendi que para ser arquiteto, para ser designer ou qualquer profissão, é preciso que a gente saiba dar um zoom no pixel fundamental, que é o homem, né? Poder olhar essas transformações físicas, sensoriais, né? E tem coisas que são assustadoras e fascinantes. Por exemplo, foi publicado um artigo há um pouco mais de 10 anos atrás na Alemanha que comprovou cientificamente que crianças, né, que jovens, que jogam muito videogame de câmera subjetiva, que é aquela que você fica atrás, né, do atirador, com alto teor de violência, elas têm uma visão periférica ampliada em 10 graus, em cerca de 10 graus. Ou seja, é uma cognição diferente de quem não joga, né? Nem precisa ler artigo acadêmico. Quem tem moçada em casa vê a velocidade, né, que se mexe no computador, no joystick. Ou seja, estamos falando de um outro aparelho sensorial, de uma outra cognição. E aí vem a pergunta, né, para quem estamos desenhando, né? As casas que estamos desenhando, os escritórios que estamos desenhando. Não dá para a gente não passar por isso e entender que somos uma geração muito especial e muito diferente das gerações anteriores. Dito isso, é legal perceber que vivemos o que eu gosto de pensar, que é essa realidade mesclada. É a mistura do mundo analógico com o mundo digital. Portanto, eu não consigo mais pensar na arquitetura, na cidade, somente a partir do concreto, do tijolo, do vidro, do metal.
eu preciso pensar da mistura com hardware, com software, com cabo com cabos, com microcontroladores, com chips, com LEDs. É dessa nova mistura, né, dessa mescla, que a gente vai construir algo diferente, algo novo, e eu espero algo mais humanizado. Esse slide é difícil, né? Ainda dá um aperto no coração, assim, né? Não preciso nem falar muito sobre ele, mas é importante lembrar que a gente passa por um momento muito difícil, né? Na história da humanidade, né? Vivemos a era do ódio, né? É muito assustador o que a gente viu nesses últimos anos, o que a gente vem vendo, né? Sobre o ódio. Não preciso me alongar muito aqui, mas isso nos leva a refletir sobre quais são os nossos mecanismos para a gente poder falar do que vale a pena, como os nossos projetos, né? E quais os projetos que vocês estão envolvidos, né? Que nós estamos envolvidos. Eu sei que não dá para, infelizmente, todos os projetos serem assim, mas dentro do possível, né? Nas empresas que vocês trabalham, né? Nas suas empresas, que a gente possa trazer projetos que falem o oposto disso, né? Que nos reconectem com o próximo, com o outro. E aí, não à toa, vivemos, né? Da era do ódio, ela é um dos desdobramentos do que eu chamo de a era do medo. Os países latino-americanos, né? E especialmente o Brasil, pelo menos nos últimos 40 anos, tem uma indústria que ganha muito dinheiro, uma indústria multibilionária, que é a indústria do medo, que são os carros blindados, condomínios fechados, shopping centers, segurança privada, câmeras de vigilância, que constroem uma cidade e constroem um modo de vida que eles fazem a gente acreditar que, para ser feliz, eu preciso morar num condomínio de altíssima segurança, eu preciso sonhar em ter um carro blindado, né? Tentam nos levar para dentro do shopping, para a gente se divertir dentro do shopping. Só que o que acontece é que quanto mais a gente nega, quanto mais a gente negou a cidade, mais violenta a cidade foi ficando, né? Quanto mais muros e mais cercas a gente levantou. O que acontece é que hoje tem um fenômeno, né, no Brasil, nos países latino-americanos e em outros países do mundo, que é a retomada do espaço público, né? Especialmente a partir de 2010, não à toa, né, os movimentos, né, do Vem para a Rua a partir de 2013. Falar disso no Rio de Janeiro talvez não faça muito sentido, porque o Rio é uma das poucas cidades que vocês estão na rua, né? A diversidade acontece na rua, vocês têm as praias. É claro que quando a gente fala, mesmo de Zona Sul, que é um recorte pequeno do que é a realidade da cidade, existe uma certa diversidade, né? Você, num espaço muito pequeno, a gente tem muita desigualdade social convivendo. Mas esse não é, de modo geral, o recorte das outras cidades brasileiras, né? Eu sou de São Paulo, sou do interior de São Paulo, sou de Sorocaba, e é muito nítido, né? Em que lugares da cidade que pessoas podem circular. O corpo branco circula em que lugares? O corpo preto circula em que lugares, a que horário? O corpo da mulher consegue circular em que outros horários, né? E isso é uma grande segregação, é uma sociedade de castas. É importante a gente lembrar que a gente passa por um momento de desconstrução disso, que a gente está tentando ocupar a rua. Antes da pandemia, São Paulo, por exemplo, foi a cidade durante 2 anos que mais teve projetos de vaquinha coletiva, né, de crowdfunding, para projetos na rua. Então, vaquinha coletiva para financiar cinema na rua, piquenique, festival, festa. A gente vive uma coisa que vocês vivem há muito mais tempo, mas que é o fenômeno da bicicleta, ainda engatinhando, mas mais pessoas usando bicicletas pelo país. Por quê? É na rua que a gente encontra o outro, né? É na rua que eu tenho que conviver com o diferente. Então, como podemos criar projetos para levar as pessoas para a rua, para a praça, para o parque? E aí não dá para não falar de emergência climática, né? E as muitas crises que a gente tem nos nossos trabalhos, né? O que estamos, de fato, fazendo? A gente acabou de ver a COP que aconteceu no Egito, ainda um embrulho, né? Ainda com dificuldade de conseguir resolver um monte de coisa. Essa foto é uma foto que ganhou um monte de prêmio, né, uns anos atrás, da National Geographic. Estamos passando por uma pandemia que é uma pequena amostra do que está para vir,
Né? Então a gente pode simplesmente não abordar isso nos nossos projetos, ou a gente pode tentar trazer marcas, clientes, empresas, para a gente poder falar no máximo possível dos nossos projetos sobre emergência climática. Né? Isso acaba permeando, de modo geral, tudo que a gente tem feito no estúdio nos últimos 3 anos. Tem sido muito desafiador. Falo da minha crise pessoal, por exemplo, com o desenho de produto e de imobiliário, mas existem alternativas, tem muita pesquisa, tem muita coisa legal sendo feita nesse país. E aí, uma história, né? Eu fiz faculdade de arquitetura e eu nunca tive um professor, uma professora, que me convidasse a pensar em como criar edifícios, como criar cidades a partir do olhar da empatia. Eu aprendi na academia a desenhar esses edifícios a partir da função, da forma, da materialidade, dos fluxos. Mas eu tenho estimulado os meus alunos e tenho pensado muito nisso, né? Quando a gente está ali com o lápis ou com o mouse na mão para começar a criar um projeto, como seria pensar arquitetura, design, a partir do olhar da empatia? Será que os nossos projetos não podem aproximar mais as pessoas? Convidar as pessoas a se olharem, a sorrirem, a se conhecerem, a conversarem? Né? Eu brinco que uma arquitetura residencial pode fazer a família se amar mais, ou fazer a família se separar. Esse é o poder, né, dos espaços que a gente vive, da cidade, da arquitetura. E como pensar nos nossos projetos, seja ele qual for, né, mesmo que não seja de arquitetura, de design, a estimular o coletivo, né, porque é um risco muito grande que a gente está vivendo quando a gente só tem uma tela na nossa frente. Né, a gente sentiu de novo nessas eleições as bolhas que nós vivemos. É muito assustador quando a gente olha no Instagram, quando a gente olha nas redes sociais, como a maior parte, se não 100% das pessoas que a gente segue, tem a mesma ideia, tem a mesma opinião. Né? Isso é o algoritmo que está entregando para a gente essa bolha. Portanto, né, enfatizando mais do que nunca, eu acredito numa tecnologia que pode estimular o coletivo, eu acredito numa arquitetura que pode nos unir. Então, eu quero mostrar para vocês algumas dessas coisas. Eu não acho que os meus projetos, né, os projetos que eu vou mostrar aqui, dão conta de resolver tudo isso, eles estão longe disso. Mas eu queria mostrar para vocês algumas experimentações que a gente tem feito e que, de alguma maneira, tangenciam, né, um pouco desses assuntos. Esse é um projeto que a gente está desenvolvendo há quase 2 anos, que é um campus para uma empresa de investimento. É um projeto enorme, que fica próximo de São Paulo, é mais de 1 milhão de metros quadrados. São 75 mil metros quadrados de arquitetura sendo desenhada. Eu assino esse projeto junto com outro escritório, que é o MK27, que é capitaneado pelo Márcio Kogan. E é um conjunto de edifícios que, primeiro, vão ser feitos em CLT, não sei quantos de vocês conhecem, mas é o que a gente chama de madeira engenheirada. Não dá mais para a gente continuar construindo arquiteturas, edifícios, com a maneira tradicional, concreto, viga, pilar, vidro. A indústria da construção civil é o segundo maior emissor de CO2, é a segunda indústria que mais polui, só atrás da indústria aeronáutica. Portanto, não dá para a gente continuar. Uma das alternativas seria a construção em madeira. Né? O CLT, ou madeira engenheirada, é uma tecnologia que tem aí um pouco mais de 15 anos, está no Brasil já quase, vai fazer 10 anos. É uma maneira de laminar a madeira, que ela traz para a madeira solidez suficiente, uma característica física suficiente para ela ser pilar, viga, laje. E aí você desenha o projeto todo no computador e literalmente envia para um braço robótico que corta essa arquitetura, essas peças e monta isso como se fosse um Lego. Porque no Brasil a gente ainda tem um outro agravante, né, na construção tradicional, que é o agravante social. A gente sabe a cor da pele das pessoas que trabalham nos nossos projetos, ganhando mal num sistema quase escravocrata, né, ganhando uma miséria, carregando laje de concreto na cabeça, carregando viga na cabeça. Não dá para a gente continuar, não dá para a gente falar de sustentabilidade, eu vou usar uma mesinha de centro verde com selo certificado e construir a casa desse jeito e construir os edifícios desse jeito. Então a gente tem buscado alternativas e eu estou muito empolgado porque vai ser a maior experiência, né, de arquitetura de CLT vista na América Latina.
E aí eu queria mostrar para vocês algo que me interessa muito, enquanto, quando eu penso sobre arquitetura híbrida, né? Eu falei de realidade mesclada, arquitetura híbrida, é essa arquitetura que mistura o analógico ao digital. Essa é a fachada do edifício de recepção desse campus, e a gente criou um sistema, é um cubo, que tem quatro faces, uma face é madeira, uma é um acrílico, uma é espelho e uma é transparente, e dentro tem uma luz. Então o que acontece é que a ideia de fazer uma arquitetura, uma pele de uma arquitetura, que seja toda cinética, e que ela possa responder a estímulos, né, que ela possa, digamos assim, se emocionar. Então a gente criou várias programações, aqui o que eu estou mostrando para vocês é um croqui de uma das programações. Eu acho muito linda essa, que eu falo que essa programação, ela celebra o encontro físico. Então imagina que uma pessoa está vindo de um lado, a outra está vindo do outro. Oi Fernando, oi Maria, tudo bem? Que prazer te ver. E você celebra o abraço, o aperto de mão, o beijo no rosto, né? Então que legal pensar nessa possibilidade de criar fachadas interativas, mídia fachadas, né? A pele da arquitetura é a coisa mais democrática que existe, muito mais do que a televisão, porque ela está na passagem da nossa casa, da nossa rua, do nosso trabalho, né? Então, esse é um exemplo do tipo de arquitetura que a gente tem tentado fazer, que é o que eu chamo dessa arquitetura interativa. Aqui é o interior desse edifício, então imagina que lindo ser tudo espelho, ou poder ter frases passando, né? Ou ficar transparente. Aqui mais uma imagem. E, bom, a gente está desenhando todo o plano de urbanismo, né? Então a gente está prevendo esse campus todo com transporte autônomo, elétrico, e está sendo barato, porque isso nunca foi feito no Brasil. Então a gente está tendo que aprender, por exemplo, como desenhar o ângulo da rua, a caída da rua, para coletar água pluvial, para economizar a bateria, né, desse carro autônomo, para ele ter menos paradas de recarregagem. E ao mesmo tempo, é um campus, é privado, mas é um exercício para a gente poder sonhar como as cidades poderiam ser, né? Cidades mais verdes, com mais praças, com mais lugares de encontro. Esse é um edifício que eu estou bem apaixonado, que é o Casulo, e é a primeira arquitetura feita totalmente por algoritmos, né? A gente tem falado muito sobre arquitetura paramétrica, ou design paramétrico, né? Para quem não conhece, eu tenho uma dificuldade grande de desenhar no papel com lápis hoje. Eu estou mais interessado nesse tipo de design, que é o que a gente cria formas, a gente cresce formas através de algoritmos. Então a gente usa o computador para programar essas formas. Esse, teoricamente, vai ser o primeiro edifício, é um pequeno, grande, notável, é um edifício de 400 metros quadrados só, mas que tem essa pele que vai ser toda, ela foi toda gerada por algoritmos e vai ser toda cortada com braços robóticos. E eu estou muito curioso, né, em testar essas arquiteturas onde a gente não tem o 90 graus, como a maioria dos espaços que a gente conhece, mas a gente pode construir espaços que têm uma outra fluidez, né? E claro que é uma referência também às cavernas, né, ao modo de morar ancestral, que não é de 90 graus, né? Esse é um edifício educacional, é uma escola. E aqui tem um pequeno vídeo do projeto. Então aqui a gente passeia por todos os edifícios. Todo feito em madeira, né, o máximo de contato com a natureza, o máximo de praças, de circulação externa, né, de circulação para fora. A gente também está criando todas as obras de arte e tecnologia desse campus. Aqui o nosso carrinho autônomo. Esse carro autônomo é legal contar. A gente fez várias entrevistas, várias conversas com empresas gringas, empresas internacionais, e no fim descobriu que tem muita pesquisa acontecendo no Brasil, né? Então, está sendo uma oportunidade, num projeto desse tamanho, a gente investigar o que tem lá fora, mas descobrir que aqui dentro tem muita gente ralando, muita universidade, muita pesquisa sendo feita com tecnologia, né? A gente tem que parar de achar, né, com a nossa síndrome aí de vira-lata, que a gente não sabe fazer tecnologia. A gente sabe, a gente é muito desafiado, porque a gente talvez não tenha acesso, né, e não tenha grandes financiamentos para essas pesquisas, mas tem algo que eu entrevistei o Fernando e Humberto Campana, muitos anos atrás, e eles me falaram uma frase que eu nunca mais esqueci, né, até citando o Fernando, que faleceu há duas semanas. Eles me falaram que um dos grandes valores, né, da cultura e do design brasileiro é transformar o ordinário
em extraordinário. Eu acho que estando no Rio, tem uma referência que me lembra muito dessa frase, que é ir numa escola de samba, né? Eu sou apaixonado por samba, por carnaval. Esse vai ser meu 9º ano seguido, né? Fora a pandemia, aqui no Rio de Janeiro, pulando carnaval. Vou em todos os blocos, vou para Sapucaí. E é muito fascinante você estar na Sapucaí, e às vezes de longe vem um carro alegórico, né? Brilhando, né? O que é isso? Que maravilhoso. E quando você dá um zoom, de repente é um papel de brigadeiro colado, né? E essa é a magia, né? Então, e com a tecnologia, a gente tem sentido muito isso no estúdio. Às vezes a gente consegue criar soluções, sensores, hardware, que talvez em Londres, né, em Tóquio, eles conseguissem fazer, não sei se mais rápido ou não, mas gastando muito mais dinheiro. E aqui a gente tem que improvisar, a gente testa, cola com cola quente, queima o dedo, refaz. Mas o saber, né, a inteligência criativa do brasileiro é um grande valor, né, é uma grande sabedoria nossa. Esse é o pavilhão dançante, que foi feito aqui no Rio de Janeiro. Não sei se alguém esteve lá, se alguém se lembra, mas foi durante as Olimpíadas, né? Foi uma arquitetura construída no Parque Olímpico. Foi um projeto que eu fiz para uma marca de cerveja, e foi um barato, porque eles me deram carta branca, eles falaram: Guto, a gente quer que você crie a boate, a discoteca, o clube, né? Tá super cringe usar essas palavras, né? Mas criar o espaço para dançar mais legal das Olimpíadas. E aí a gente aproveitou para usar, né, para testar esse conceito que eu chamo de arquitetura emotiva. Então a ideia foi muito simples, é uma grande caixa que contém mais de 1000 espelhos que giram, né, com motores independentes. E aí tem um conjunto de sensores dentro da pista de dança que detecta as emoções. Né, se as pessoas estão batendo palmas, se as pessoas estão gritando, estão dançando mais ou menos, esses sensores coletam essas informações e o resultado é essa pele que interage, né, como se fosse uma pele humana que se arrepia. Eu já desenhei muitos clubes, né, a gente está desenhando 10ª casa noturna do estúdio, eu sou um apaixonado pela cultura da música eletrônica, pela cultura da noite, mas é claro que no Rio de Janeiro não fazia nenhum sentido construir um clube fechado. Então, quando eu apresentei o conceito para o cliente, eu falei: olha, o maior valor do Rio de Janeiro e dessas Olimpíadas é o sol. Vamos criar um clube em que a gente usa o sol para criar os efeitos, né, estroboscópicos, usar o espelho, usar algo que, na verdade, é super analógico para criar esse efeito super digital. O sucesso, o resultado foi isso, assim, foi uma loucura, não sei quem passou por lá, mas foi o maior sucesso. Também assim, né, gente, dá cerveja e põe música boa, põe pronto, né, não precisa de mais nada, né. Mas era meio doido, porque as outras marcas que estavam na frente, não vou citar quais, gente, fazendo customização de bottom, fazendo... Era tudo meio vazio, era tudo meio esquisito. Gente, cria uma arquitetura interessante, põe música boa, né, não tem... E vocês vão ver, tem uma última imagem que mostra assim, a loucura que foi. Claro que a gente ainda estava numa era que não era tão Instagram como é hoje, né, 2016, mas foi um fenômeno, né, nas redes sociais, e a gente acabou ganhando alguns prêmios internacionais importantes, entre eles o IFE, que é considerado aí o Oscar, né, do design, e a gente ganhou um prêmio muito importante na Unesco, na sede da Unesco em Paris, das mãos do prefeito de Paris, como o melhor projeto comercial do mundo. Esse é o Terminal 7, esse é o nosso primeiro grande projeto em Paris, é um projeto de 2018, e é um clube também, né? Então, assim, a importância desses lugares, desses templos, como um lugar seguro, né? Que em inglês tem o termo safe space, né? Os clubes são há décadas o lugar seguro para muitas comunidades, a própria comunidade LGBTQIA+, pretos, que se encontram nesses lugares para celebrar a diversidade, para ser quem eles são, sem risco, né? Quantos gays são apedrejados, são assassinados historicamente, mas que encontram nos clubes o lugar, né, de afeto, né? As batalhas de Vogue, né, que tem rolado muito, inclusive no Brasil, né, como esse lugar também, né, de espaço seguro. Então eu tenho muito fascínio, né, por essa cultura, pela cultura da música eletrônica. E aí quando eu fui convidado, claro, foi uma honra poder levar o design brasileiro para Paris. É um clube grande, cabe em mais de 1.500 pessoas. E o conceito, né, desse clube, a gente fez todo o projeto de interiores, mas eu vou destacar essa grande escultura, né, essa grande instalação. E o que eu fiz foi
resgatar um pouco das minhas memórias afetivas. Eu sou de Sorocaba, mas meus pais tinham um sítio em Araçoiabinha da Serra, que foi praticamente onde eu vivi até os 15 anos de idade, filho único. E eu gostava muito de ficar embaixo da copa das árvores, desenhando. Era o meu safe space ficar embaixo da copa das árvores, né? Então o que eu fiz foi plantar conceitualmente 5 sementes e usar um algoritmo, usar o design paramétrico para fazer essas árvores crescerem e formarem esse grid, né, que vocês viram. E, bom, é super legal porque a gente conseguiu usar design paramétrico, né, conseguiu usar alta tecnologia e esse é o resultado. Assim, é muito legal ver o clube ocupado. Ainda é um lugar muito especial porque é o único clube em Paris que tem vista para a Torre Eiffel, ele fica no rooftop. E é maravilhoso. Aí, o mais legal dos projetos, quando a gente desenha, não é o projeto em si, é ver o projeto ocupado. Assim, é isso que mais me fascina. Esse é o poder da arquitetura, né? Esse é o poder do design. Olha, gente, é maravilhoso, né? Agora eu vou diminuir de escala e vou mostrar para vocês algumas intervenções urbanas, né? Então a gente tem muita curiosidade em criar instalações urbanas. E para mim, criar um mobiliário urbano é uma oportunidade de adicionar novas tecnologias. Eu acredito que adicionar novas tecnologias digitais na camada da cidade, na superfície da cidade, pode ser uma maneira da gente adicionar novas camadas de poesia, de afeto, de empatia, né, que é o que a gente está precisando mais do que nunca nas nossas cidades. Essa é uma obra de 2019 chamada Meu Coração Bate Como o Seu. Essa é uma obra que foi financiada pela Intel e pela National Geographic. Ela é parte de uma série muito legal que eu recomendo vocês assistirem. São 5 episódios de 15 minutos só, que passou na National Geographic Global e agora está no YouTube. Chama Hack the City. Hack de hackear, de hacker. Hack the City, né? Hackeia a cidade, cidade hackeada. Coloquem lá, vale muito a pena. Então eles acompanharam o processo criativo de 5 artistas criando uma obra de ativismo urbano, né? Então, no meu caso, eles acompanharam a criação dessa obra que chama Meu Coração Bate Como o Seu. E vou mostrar o videozinho para vocês. É como se... Tudo bem, matar uma mulher lésbica que não reproduz feminilidade, que não tem cabelo comprido, que não passa batom, que tem a pele preta principalmente, e a sociedade não olhar pra isso, sabe? Não se atentar a isso. Eu sofri 3 abusos sexuais por conta da transição, porque pros caras eles achavam que isso era falta de homem. Tive depressão, tentei suicídio também umas 4-5 vezes. E existem várias nuances, né? E vários tipos de trans. É muito duro você viver num mundo que já diz de cara que aquele ali não é o seu lugar, que o seu lugar é a margem. Estava imaginando, tipo, quando que chegaria a minha vez de também ser assassinada, de também ser espancada, única e exclusivamente por ser lésbica e ter a pele preta, né? Então, num país como o Brasil, que é um dos países que mais mata as pessoas LGBTs, a cada dia, praticamente, uma pessoa LGBT é assassinada por crimes de ódio. Então, esse ativismo se torna extremamente necessário para disputar as mentes, os corações e as consciências das pessoas e desfazer séculos de discursos que sempre caracterizaram, pintaram as pessoas LGBTs como se fossem pessoas pecadoras, pessoas criminosas, pessoas doentes. E sempre estigmatizaram, então, essas existências. Liberdade de ser quem se é, liberdade de amar, liberdade do desejo, a liberdade do corpo.
disse que a sua vagina vai dizer que você é delicada, humana, sensível, que você gosta de rosa, que você gosta de homem, que você quer casar e ter filhos. E quem é que diz que o meu pênis define que eu vou ser agressivo, que eu vou ser um macho alfa, que eu vou ganhar as coisas na luta, que eu não vou chorar, que eu vou reprimir os meus sentimentos? Eu, pelo menos, aprendi desde muito cedo que eu ia ter que resistir pra existir. Gente, o Brasil é o país que mais mata a comunidade LGBTQIA+ no mundo. Não dá para a gente passar por cima desse dado. O Brasil é o país que mais mata a comunidade trans no mundo. Não dá para a gente passar por esse dado achando que é só mais um dado. A nossa existência continua em risco, né? Quando a gente vota em políticos que põem a nossa existência em risco, né? Isso não pode acontecer. É assustador, é horroroso. Essa obra, eu acho que ela é uma intenção, né, da gente falar um pouco sobre como trazer, né, as bandeiras que, nos, né, que a gente quer levantar dentro do nosso trabalho, é o que eu chamo de design ativismo. Então, a Praça da República foi o lugar, em 1978, onde surgiu o primeiro grupo de ativistas que se tem história nesse país, que era o Somos, que eram 8 pessoas que se juntaram para criar um movimento de luta e de sobrevivência na época da ditadura, né? Então, naquele momento, o centro de São Paulo era o lugar queer da cidade e era o lugar onde se criou uma estrutura de corrupção vindo da polícia, né? Que prendia, espancava e precisava de dinheiro para soltar essa comunidade. Então, foi muito emblemático quando eu pude escolher a Praça da República para cravar, né, essa obra, que é feita desses tubulões, que são os tubulões de aço, que são usados no subterrâneo da cidade para passar infraestrutura, né, trazer isso para cima e criar, né, esse gesto, essa grande bandeira. E aí, quando as pessoas sentavam, elas ouviam trechos, né, depoimentos desses ativistas LGBTQIA+, que eu gravei, e quando eu gravei, eu coletei o batimento cardíaco. Então, a gente colocou speakers. Então, entre um trecho e outro, você sentia, né, no seu corpo, conforme vibrava esse batimento cardíaco, essas histórias. Eu adoro essas fotos da Ana Mello, porque, de novo, é menos sobre a obra e mais sobre o que ela ativa em volta dela, né? É impressionante a carência de mobiliário urbano que a gente tem, né? No Rio vocês até têm algumas coisas nas ruas, mas é muito louco quando você coloca uma coisa diferente na praça, independente de ser interativa, as pessoas ocupam, né? As pessoas usam. Então, eu tenho um fascínio enorme pelo mobiliário urbano. Eu já estou indo para o fim, ainda tem alguns projetos, mas eu já estou quase acabando. Esse é o Empatias Mapeadas. Essa é uma outra investigação de mobiliário urbano interativo. Esse vídeo vai mostrar o protótipo, né? Ele foi financiado pelo SESC e ele foi instalado dentro do SESC, que fica na Avenida Paulista. E a ideia foi criar um pavilhão arquitetônico registrado em open source, ou seja, qualquer pessoa pode copiar, pode alterar o código, pode reproduzir num Fab Lab. E ele é um ponto de ônibus ou um lugar para você pôr numa praça, para ter uma sombra, né, para sentar. Mas o que acontece é que ele tem um banco que cabem 6 pessoas sentadas. E quando as pessoas sentam, elas colocam o dedo num sensor, o sensor coleta o batimento cardíaco e o áudio do coração, ele vira uma música. Então as pessoas conseguem ouvir o batimento cardíaco um dos outros, né? As luzes piscam também no ritmo do coração. E tem sido uma experiência muito linda, né? Eu tenho viajado com esse projeto. Primeiro, por que a gente só ouve o batimento do nosso coração quando a gente vai no médico? É tão fascinante, né, poder ouvir o próprio coração e poder ouvir o coração do outro, né? Imagina isso na rua, né? Imagina isso no espaço público, né? O que aconteceu, a gente pedia para os monitores do SESC estimular as pessoas que entrassem a não se conhecerem. Então a gente separava os grupos e só entrava quem não se conhecia, para a gente simular mais esse ambiente urbano. E aí as pessoas se emocionavam, as pessoas choravam, as pessoas se abraçavam, as pessoas se cumprimentavam, né? E aí caiu a ficha. Cara, é isso,
Né? É esse tipo de mobiliário, né? É esse tipo de tecnologia que a gente precisa ter na rua, né? Que convide a olhar para o outro, né? Que me convide, por que não, a estimular uma conversa, a um sorriso. Então, muito legal poder pensar, né, o Fab Lab, o Makerspace. É muito legal que eu subi no Lab aqui em cima e tenha um pouco esse espírito, né? A gente tem visto surgir pelo país Fab Labs, Makerspaces, que são a priori esses laboratórios dedicados a compartilhar conhecimento sobre cultura digital, né? Aprender a usar uma impressora 3D, aprender a usar uma máquina de CNC, aprender a usar os códigos, Arduino, né? Eu tenho defendido muito que os cursos de arquitetura e de design tivessem nas suas disciplinas básicas programação. Não é que a gente vá virar programador, não é isso, mas a gente precisa ter conhecimento básico de programação para a gente saber do potencial que essa tecnologia tem de transformar o mundo que a gente vive. E aí, bom, passamos, né, estamos passando por uma pandemia, gente, e é surreal, quase 700 mil pessoas morreram, mais de 700 mil pessoas morreram. Não foi construído um memorial urbano, não tem um memorial erguido nesse país, um que faça homenagem às vítimas do Covid. Isso é um absurdo, né? Isso é uma ofensa a nós. Todos, né, conhecemos pessoas ou perdemos pessoas próximas para essa pandemia. E a gente não tem um lugar, né? Os memoriais urbanos acontecem pelo país, pelo mundo. São lugares onde você vai, que, né, você está andando pela cidade, encontra esse memorial e você senta, você chora, você presta uma homenagem, você presta um pensamento para aquelas pessoas. Então, a nossa ideia foi criar esse memorial. A gente está atrás de grana. É muito louco, porque para levantar um projeto desse custa muito menos do que um anúncio na Rede Globo, na hora do Big Brother. É muito louco que as empresas não conseguem ver o potencial, né, de investimento, de obras, né, de mais obras na cidade, né? Eu comentei que isso tem acontecido, mas tem um potencial gigantesco, né? Então, ela é uma obra de realidade aumentada. Então, ela tem dois bancos de mármore. Mas aí é um banco meio escultura, né? É uma obra onde você senta, e aí através do celular ou de um óculos de realidade aumentada, você visualiza essa revoada de borboletas, você pode clicar nas borboletas, e aí o que acontece é que você pode ler um pequeno tweet que representa uma pessoa que faleceu para o Covid. Então tem uma interface que as pessoas podem entrar, prestar sua homenagem, né? Customizar sua borboleta, escrever esse tweet e ela envia. E aí o que acontece é que no centro tem essa, é um mapa do mundo, e essa obra também é registrada em código aberto, em open source. Então qualquer pessoa num Fab Lab pode desenhar, né, essa interface que fica no piso, e é ela que ativa a borboleta. Então teoricamente você poderia ter essa obra em diferentes lugares, né, feitas de materiais diferentes, tecnologias diferentes, porque o que ativa é esse mapa que fica no meio. Então a gente está aí na rua tentando vender nessa obra, tentando encontrar apoio para essa obra e despertar, né, a necessidade da gente ter mais lugares na cidade em que a gente possa prestar homenagens. E eu vou fechar com um último projeto, que é quase que uma obsessão, assim, que é o que eu chamo de Projeto Amor. Desde 2013, vai fazer 10 anos que eu estou desenvolvendo esse projeto. E basicamente o que eu faço é convidar pessoas a narrarem uma grande história de amor da vida delas. Eu coloco elas numa sala isolada, em privacidade, plugo sensores no corpo dessas pessoas. Vocês perceberam que eu tenho um fascínio muito grande pelo uso de sensores, né? E é muito maravilhoso porque muitos desses sensores originalmente são pensados para medicina. Eles vão ficando mais barato, né? Os designers, os artistas ocupam esses sensores e a gente consegue hackear a programação desses sensores, né? E subverter a ordem do que eles foram originalmente criados, né? Então, por exemplo, o sensor de atividade cerebral é um sensor que tem se popularizado, tem ficado cada vez mais barato. Hoje já dá para comprar um sensor de atividade cerebral por $100, que não é super barato, mas já é mais acessível. E a gente usa esse sensor, então a pessoa senta, a gente coloca ela em privacidade, pluga esses sensores, é um sensor de atividade cerebral, um de batimento cardíaco e um de voz. A voz também entrega muito sobre a emoção, né? Como ela treme, tem vários algoritmos, vários softwares que são capazes de detectar o teu estado emocional a partir da voz. Então a gente pluga esses sensores, sai da sala e deixa a pessoa sozinha, em silêncio. Ela precisa narrar uma grande história de amor. Pode ser a história de amor dela pela mãe, pelo pai, pelo filho, pelo namorado, pelo cachorro. Não nos interessa a história, mas nos interessa os dados emocionais que o corpo produz naquele momento. A gente pega esses dados e usa eles numa interface que a gente programou, que
que imprime em 3D objetos. Então, o conceito, a ideia, é que a gente pudesse tornar tangível algo que é intangível, né? Que é o amor. É claro que é um processo de design que me interessa muito mais do que a peça final. Tiveram vários desdobramentos, eu já fiz mesa, luminária, vaso. Essa experiência que está passando aqui foi muito potente, a gente já viajou com ela para outros países para apresentar. E é uma galeria onde a gente apresenta de uma maneira muito didática esse processo. Então tem uma sala que as pessoas contam a história. A gente coloca também um Doppler, que é um sensor que pega o batimento cardíaco e leva o áudio para a galeria. Então a gente espalha vários speakers, várias caixas de som na galeria. Então quando você entra na galeria, você ouve, né? Tutu, tutu. De repente fica tutu, tutu, tutu. Você sabe que a pessoa está se emocionando. Aí tem um projetor que mostra as interfaces funcionando. Então está assim, né? De repente você vê que tem alguma coisa acontecendo. E do outro lado da galeria tem as impressoras 3D imprimindo esses objetos em tempo real. Então você vê o processo de captação, criação e depois o de produção. E aí para essa performance, né, como a gente chama, a gente criou umas mandalas. E aí o mais bonito é que, assim, que cada mandala, né, ou cada objeto que a gente cria usando essa tecnologia é único. Ele nunca se repete. Porque a forma literalmente vem das emoções. Então eu posso gerar quantas mandalas eu quiser que elas nunca vão se repetir. A forma delas vem desses algoritmos. Esse casal, acho que é uma das histórias mais emocionantes. Eles ficaram 4 horas na fila. Era o último dia de exposição. Eu fui até eles, agradeci. Eu tinha que fechar a fila, porque demora para fazer a performance, né? Uma meia hora mais ou menos, a gente teve que parar. Eu perguntei, falei, me conta a história de vocês. E eles falaram, olha, a gente viu no Jornal da Globo, hoje estava na capa da Ilustrada, a gente resolveu vir com as nossas 3 filhas e a gente queria compartilhar a nossa história. A nossa história é uma história de amor feliz. A gente se conhece desde a faculdade, a gente está casado aí há quase 30 anos, 20 e poucos anos, e a gente queria contar a nossa história. Então eu fiquei tão emocionado com aquilo que para eles eu mudei a programação. Então ela sentou, colocamos o sensor nela e ela declarou o amor dela olhando para ele. Aí a gente inverteu, ele sentou, colocamos os sensores nele e ele declarou o amor dele olhando para ela. E daí no final a gente colapsou o arquivo para gerar uma mandala única. Quando a gente abriu a cortina, eles saíram aos prantos e as 3 filhas abraçaram. Aconteceu um dos momentos mais catárticos da minha vida, que foi a galeria inteira chorando, se emocionando. E aí cai a ficha, né? É isso que importa, é isso que eu quero fazer. Essa é a tecnologia que me interessa. Né, esse tipo de tecnologia que a gente tem que estar investigando, esse tipo de projeto, né, é meio clichê, gente, mas quando a gente pensa em amor, o amor nos conecta com aquilo que é o mais básico, né, é o sentimento que mais humano que pode existir, né, é o sentimento que nos conecta com a nossa humanidade, né, que nos faz lembrar da nossa existência, da nossa conexão, né. Então, que lindo poder pensar em arquiteturas e design que possam trazer isso. Eu fico sonhando, assim, imagina poder trazer esse projeto para arquitetura, né, colocar sensores em professores e o amor deles pela educação criar as formas da arquitetura, né, ou dos médicos, né, para criar a forma do hospital, né, qual seria a forma da sua casa, da sua família, se a gente pudesse construir, né, essas arquiteturas a partir de dados emocionais. E aí a gente criou um desdobramento mais comercial, que é o Aura Pendant. Então convido vocês, podem baixar, infelizmente só para iPhone por enquanto. Você baixa o aplicativo e ele é uma simplificação, né, do projeto anterior. Então você baixa o aplicativo, coloca o fone de ouvido, vai para um lugar calmo, tranquilo, fecha os olhos, apaga a luz e você vai narrar uma grande história de amor da sua vida. Você coloca o dedo no flash, porque a gente vai coletar o batimento cardíaco, analisar a emoção no tom da voz e no final, quando você tira o dedo e acaba a contação de história, vai gerar em tempo real uma mandala. E aí você pode comprar, né, é um pingente que você pode colocar numa correntinha, eu uso a minha, essa é a minha aliança de casamento com meu marido, eu uso a mesma e ele usa a mesma, eu contei a nossa história de amor e dei para ele. Ou você simplesmente dá um print screen, né, e vê a forma, tem gente que faz tatuagem, tem gente que manda para outra pessoa. A gente recebeu uma história bonita uns meses atrás de uma mulher que perdeu o cachorro, e ela mandou um e-mail falando, Guto, eu não sei se vocês já ouviram uma história parecida, mas eu queria compartilhar a minha. Eu perdi o meu cachorro, que durou 16 anos,
Eu passei por 2 casamentos nesse período, portanto o cachorro foi meu relacionamento mais longo. E quando o cachorro morreu, disparou uma série de gatilhos, eu entrei num processo de depressão muito severa. E a minha psicóloga conhecia o projeto e me sugeriu que, como parte do ritual de cura, eu contasse essas dores, contasse essa história, né? E eu fiz, e agora eu carrego perto do peito, e de alguma maneira, entre vários processos de cura, o Aura me ajudou a dar força, né? Então, pensar no futuro do design é pensar em sistemas, né? É pensar em algoritmos, é pensar nessa tecnologia que pode nos aproximar, que pode nos conectar. Então, aqui tem uma imagem que mostra um conjunto de mandalas, né? A gente vê que as formas nunca se repetem. Aqui a gente tem quase 50 mandalas, né? E eu queria fechar com essa imagem, convidando a gente a pensar, né, nessas duas palavras, né? Se houver alguma chance da gente sobreviver enquanto espécie humana, e a gente precisa acreditar que vai ter, eu acho que o sucesso dessa empreitada de sobrevivência vai ser a partir dessa união, né? A tecnologia, a gente não pode olhar para ela só de uma maneira diabólica, só com medo, também não adianta olhar só com deslumbre, de uma maneira angelical, né? A gente é a geração de ciborgue, que eu contei, é essa geração de imigrantes, né, na era digital, e está nas nossas mãos usar e investigar essa tecnologia junto com afeto. E aí eu acho que a gente tem a formulação perfeita para a gente sobreviver, né? Amor mais tecnologia. Obrigado, gente. Obrigado. E não deixem de assistir Queer Eye Brasil na Netflix, que está maravilhoso. Eu prometo que vocês vão dar risada, que vocês vão chorar. É hiper emocionante. Coloquem na Netflix. Se gostarem, indica para aquela tia que você brigou nas eleições, aquele tio que você brigou, né? Eu acho que é uma série importante para esse momento de fim de ano. Todo mundo, né? Brigou com a família inteira, que nem eu. Faz todo mundo assistir. Obrigado, gente. Muito bom. Hoje eu vou inverter um pouquinho, eu vou fazer o que eu faço no final desse encontro e eu tenho certeza que vou representar todos vocês. Obrigado. Obrigado você. Ai, gente, todos. Recebam esse abraço todo mundo, um por um. Precisamos de 5 dias. Bom, vocês têm perguntas? Alguém tem pergunta? Se você não tem, eu tenho várias aqui. Eu vou começar para vocês irem se desacanhando. E se vocês quiserem, mandem e-mail, tá? Para o contato. Às vezes vem ideia, vem perguntas aí, vocês podem mandar depois também. Mas vocês, por favor, não se acanhem. Eu vou começar porque eu fiquei com a cabeça. Meu coraçãozinho de designer está assim, ó, explodindo. Eu me identifiquei muito com uma coisa que tu falaste, que foi de nunca ter tido professores que te incentivaram com a empatia de pensar arquitetura nesse lugar. Porque eu, quando fui fazer o mestrado em design, eu era a única aluna negra, não tive nenhum professor negro. Eu tive que levar os meus teóricos para os meus professores. E fui muito questionada em vários momentos de que a minha dissertação, que é sobre sustentabilidade na moda e afuturismo, não é para o design. É para ciências sociais, no máximo para a história. Eu ouvi isso das duas bancas que eu fiz para entrar. Aí, na segunda, eu questionei como é que um PPG, né, um programa de pós-graduação que se dispõe a pensar inovação social, no Brasil, onde a gente é mais da metade da população, vai inovar para quem, afinal? E tu fez essa mesma pergunta. É a primeira vez que eu vejo alguém do design, além dos meus professores, né, do design, perguntar isso. Inovar para quem, afinal? Eu queria que tu dissesse para a gente como é que tu chegou nesse lugar, assim, como é que tu conseguiu, nesse lugar, agora encerrando, que tu traz toda a tua bagagem de design e arquitetura para ver o amor, tocar o amor, assim. Como tu mesmo disse, a arquitetura é muito dura, né? O design, popularmente, a gente já pensa em design de produto, né? Até chegar no serviço, chegar no, na contemplação do design como inovação social. Como é que tu chegou nesse lugar? Cara, eu acho que tem uma coisa que, de novo, estar no Rio é muito especial, porque vocês têm isso no dia a dia, né? Esse é um dos grandes valores do Rio, né? Por mais que essa cidade esteja totalmente ferrada, igual São Paulo, igual as outras capitais, né? Tomada pelas milícias, hiperviolenta, segregada, desigual, uma sociedade totalmente de casta, né? Mas eu acho que tem uma coisa que é ir para a rua. E quando eu viajo pelo país, em outras cidades, falando,
Será que foi eu que sentei aqui? Não. E é impressionante que as pessoas não vão para a rua, né, Carol? As pessoas às vezes cursam os seus cursos e ficam na tela, não vão para a rua. E arquitetura, design, é um curso de humanidades, né? É um curso de ir para a rua. E eu sempre brinco que acho que a maior inspiração é na rua. E eu sempre fui meio doido, assim, eu sempre gostei de literalmente ir para a rua, ficar sentado, ficar olhando. Falei muito de casa noturna, os meus amigos sabiam que tinham momentos clássicos quando eu estava na noite, que era parar e ficar sentado, olhando, observando as pessoas, né? E aí, de um lado veio, eu sou filho único, então eu também tinha muito contato social com a minha família, com os meus primos, mas eu não tinha muito, não tinha irmãos, né? Então eu acho que a rua sempre foi esse lugar de inspiração máxima, né? E eu sempre falo para os meus alunos, assim, viaja o máximo que você puder, pega um ônibus, vai para uma cidade que não tem nada a ver com a sua, senta na Praça Central, como que as pessoas se relacionam, como que elas usam a calçada, como que elas usam o banco, qual que é a sorveteria que elas vão, né? E isso vai nos dando suporte. Tem um teórico dinamarquês que escreveu aquele livro Cidade para Pessoas, que acho que é o Gell, já vou lembrar o nome dele. E ele fala, né, cidade para pessoas. Então ele fala que falta para nós, nas nossas academias, né, nas nossas universidades, ir para a rua, sentar e fazer pesquisa, né, olho no olho. Enquanto arquiteto e designer, né, como é que a pessoa está usando o balcão da sorveteria? Né, que altura ele tem para uma criança conseguir conversar? Como que eu uso a calçada, como que eu uso o banco, essas relações que são as relações que fazem a gente desenhar essa cidade, esse lugar, e acho que minha inspiração veio muito daí. E daí, claro, a tecnologia, né? Eu entrei na faculdade em 99, e eu falo que foi um ano divisor de água na minha vida, não porque eu entrei na faculdade apenas, mas porque eu tive o primeiro contato com a internet, foi minha primeira conta de e-mail, minhas primeiras redes sociais, não sei quem vai se lembrar, mas o Napster, né, que me permitia copiar os filmes, os livros, né? O ICQ, né, o ICQ, o MSN, o Orkut. Então, de um lado, eu estava estudando arquitetura modernista, edifício de concreto, 90 graus, Oscar Niemeyer, Lúcio Costa, ok, maravilhoso, amo, está tudo certo, mas tinha mais para aprender, né? E do outro lado, essa cibercultura. E aí eu gosto de pensar que foi como se tivesse aberto uma janelinha e eu tivesse sido empurrado para dentro desse ciberespaço. Eu fiquei ali meio flutuando, sem saber o que ia acontecer. Mas aos poucos eu consegui organizar essas ideias, né? E de novo, academia, né? Tá num grupo de pesquisa que me mostrou, que me deu instrumentos para eu entrar em contato com autores, com bibliografia, com pesquisa, com sites que estavam lançando aquelas ideias que me interessavam, né? Por isso é importante falar da academia, por isso é importante falar da pesquisa, né, gente? CNPq teve corte de verba, FAPESP teve corte de verba. Um país sem pesquisa não vai para frente, não tem como, né? Eu estou aqui com 1000 perguntas, vocês têm alguma? Olha, eu estou sendo genial. Vale tudo, hein, gente? Pode perguntar do Queer Eye, pode perguntar o que vocês quiserem. Rodrigo, vai te dar o microfone, só. Para ela. Alô. Fica à vontade. Guto, você me emocionou muito, eu me identifiquei muito com a tua plataforma, com os teus pensamentos, a minha família também é de Sorocaba, eu sou arquiteta, eu acho que a gente teve professores em comum, João Itaker foi seu professor? Ai, que legal, não lembro. Na USP. João Ita. Itaker. Não. Não? Então, muito legal. Muito legal, e aí você fala do batimento cardíaco, que tem a ver também com a música eletrônica e tudo isso, e a arquitetura que emociona, isso eu acho muito legal. Teve um dia que eu assisti uma palestra da WGSN e eles estavam falando de uma tendência de retrocesso da tecnologia, de famílias que estão se isolando e estão vivendo cada vez mais longe da tecnologia. Eu queria saber um pouquinho da tua opinião, o que, que você acha sobre isso, e eu queria também perguntar como é que você acha que a gente pode levar essas novas tecnologias e levar essa emoção da arquitetura para os movimentos habitacionais. Muito legal, como você chama? Alessandra Cirino. Obrigado, Alessandra. Eu também sou arquiteta e sou cenógrafa, que eu trabalho há 20 anos na TV Globo. Muito lindo, obrigado pela sua pergunta. A gente faz um pouquinho disso, que a gente leva emoção também para as pessoas através da televisão, né? Muito lindo o que você faz. É interessante, eu publiquei um livro em 2018, chama Habitar Híbrido, quem tiver interesse, é pela editora Senac, dá para comprar pela Amazon.
E tem um capítulo, tem um pedaço do livro que eu falo, o livro é sobre o impacto da tecnologia nos modos de morar, né, no fazer arquitetônico, nos modos de morar. E aí tem uma parte que eu comecei a pesquisar exatamente sobre isso que você falou, que é, tem uma tendência, tem um movimento que é criar nessas casas super tecnológicas. Eu moro, eu estou investigando na própria pele o que é morar numa casa hiperconectada. Tem 3 quilômetros de cabo de rede que conecta tudo na minha casa. Eu controlo por comando de voz, por celular. Então está sendo legal entender desses gadgets, né? Tem muita bugiganga, o que funciona, o que é legal, o que muda nos modos de vida. Mas o que tem acontecido é que em alguns projetos, eu queria tentar incluir isso nos meus projetos, se fizer sentido, salas, que, né, um espaço que é quase um templo de desconexão. Então, tem tecnologias hoje que desligam tudo, né? Wi-Fi, Bluetooth, internet. Não sei se faz muito sentido, mas assim, como seriam esses lugares de desconexão? Talvez você não precise de um quarto, talvez o que a gente precisa seja uma rotina, né, em que a gente periodicamente consiga, né, sair dessa tecnologia, ir para a natureza. Nesse projeto que eu fiz, que é a minha própria casa, eu testei um conceito que eu chamo de biofilia radical, né, que é tentar trazer para dentro do espaço doméstico uma floresta. Então a gente usou a tecnologia para conseguir construir essa floresta. Então, tem um sistema computacional, são 2 centrais que fazem a irrigação, fazem o gotejamento, né? Tem sensores que medem a umidade, então que é mais fácil cultivar. E a gente criou um sistema, é uma floresta, está crescendo. Hoje eu estava vindo para cá, meu marido me mandou um vídeo e falou: Guto, olha as aranhas, acabaram de nascer. E daí tinha um monte de aranha no canto do apartamento. A gente chegou, a gente estava no México uns 2 meses atrás, a gente chegou, na primeira noite, um monte de lesma no banheiro. A gente, acorda, fecha a porta. Elas saíram porque o banheiro tem uma floreira gigante. Inseto, passarinho, minhoca. Eu estou no 9º andar, praticamente no minhocão, ou seja, a área mais inóspita, uma área que quase não tem árvore. E eu consegui trazer tanta natureza para dentro de casa que eu tenho vida. Então as pessoas veem as fotos e falam: nossa, é legal, dá trabalho? Dá. Dá muito trabalho. É vida. Vida dá trabalho. Agora, é surreal eu estar no centro de São Paulo, no meio da selva de concreto, e ter borboleta, passarinho, minhoca, aranha dentro de casa. Então, talvez seja muito difícil para a maior parte das pessoas, né, voltar para a natureza. A maior parte das pessoas vai continuar morando nas grandes metrópoles, mas é por isso que a gente tem que encontrar esses momentos de desconexão. E eu sou um defensor árduo da ideia de biofilia, né? Vocês, de novo, estão no Rio, vocês têm muita natureza para praticamente todo lugar que você olha, mas na maior parte das metrópoles e das cidades brasileiras não é assim. Então, criar fachadas verdes, praças, trazer mecanismos, sistemas que tragam planta para dentro de casa. Então, acho que tem um pouco a ver com o que você falou. E o que você falou também tem muito a ver, né, com o nosso papo lá em cima, que é dessa busca pelas nossas ancestralidades, né? Eu brinco que quanto mais tecnológico eu estou ficando, eu sou uma pessoa que tem uma curiosidade, um fascínio, uma paixão pela tecnologia, ao mesmo tempo mais curioso em pesquisar culturas e tecnologias ancestrais, porque eu acho que tem algo muito potente que sai daí, né? Eu comprei um livro, que eu estou louco para começar a ler, que conta sobre as civilizações pré-coloniais na Amazônia. A gente tem hoje tecnologias de mapeamento de carbono que comprovam que a gente teve cidades no coração da selva, com quase 1 milhão de habitantes, portanto maiores do que Belém hoje. Cidades totalmente sustentáveis, um tipo que a gente tem a ideia de que a nossa civilização, né, ocidental, ela é evoluída, né, porque teve uma evolução técnica, mas isso não significa que a gente evoluiu socialmente. Por exemplo, nessas civilizações ancestrais, o conceito de binarismo não existia. Não existia homem e mulher. Não era só homem e mulher. Existiam muitas... Eles falam do duplo espírito, né, o double spirit dos índios norte-americanos, dos índios, né, dos indígenas brasileiros. Então, era um conceito de sociedade provavelmente muito mais evoluído do que o nosso. A ponto de que, quando acabou a civilização... foi tudo 100% biodegradável. A gente não tem resquício, ao contrário das civilizações pré-hispânicas, né, que estão no México, no Peru, que a gente consegue ver as pirâmides, ou no Egito. Mas a gente teve civilizações talvez tão evoluídas quanto. Ah, Guto, mas e a cultura das cerâmicas? Por que a gente não encontra? Porque talvez o ter não era algo tão importante para eles.
Então, assim, é muito legal como esse momento do afro, muito estimulado pelo afrofuturismo, né, especialmente, que é redescobrir tecnologias e culturas ancestrais, se empoderar delas para construir algo novo, né? Uma cultura que, de fato, não olha só para frente, mas que bebe nesse passado, assim. Então, acho que espaços de desconexão e essas possibilidades, de novo, junto com a tecnologia, podem levar a gente para um lugar muito mais interessante. Eu prometo que eu vou... Cara, o Hugo que comprou meu marido, eu peguei ontem, eu li o prefácio, eu vou te mandar e não sei se tem uma maneira da gente disponibilizar aqui, mas faz eu consigo ainda hoje. Faz um stories. Pronto, vou fazer. Eu prometo que eu vou fazer amanhã, gente. Quando eu voltar para São cobrar, Paulo. Se não fizer, vocês mandam inbox para ele. Mais alguma pergunta, gente? lá tem. Eu sou Marcela, eu sou arquiteta também. Prazer, Marcela. Prazer. Eu acho que foi muito inspirador mesmo a sua fala, assim, foi muito legal. E eu vou pegar uma coisa bem do início, assim, quando você falou dos métodos construtivos, e você fala lá do campus, né, da parte do CLT, da madeira. Exato. Eu queria que você falasse um pouquinho mais, e aí você comentou sobre a mão de obra também. Como que fica isso? Que a gente não pode mais... Não dá para ser do jeito que é, ou as pessoas carregando concreto, laje no ombro. E como eu trabalho muito com interiores, né, mas e como que é isso também nas reformas? E acho que essa parte de descarte, caçamba, né, é uma coisa que sempre me incomodou muito, mas não sei muito como, não consegui ainda arranjar um jeito de diminuir esse descarte, né, e como a gente descarta. A gente tira coisas inteiras, às vezes faz doação, procura gente que quer, né? Mas é difícil, assim, é difícil conseguir diminuir esse número de descarte, assim. Queria que você falasse um pouquinho disso também, nessas obras menores, né? Numa escala menor. Muito bom, obrigado pela pergunta. O CLT, ou madeira engenheirada, é muito legal que a gente está construindo agora a primeira casa do estúdio, uma casa de alto padrão, toda feita em madeira engenheirada. Então, a gente achou um casal, um cliente super legal, que topou. Tem casas sendo construídas, né? A gente não está criando a roda, tem muita coisa acontecendo. A gente está vendo pelo mundo edifícios de 20, 25 andares surgindo, todo feito dessa tecnologia em madeira. A primeira coisa que os clientes me perguntam é, mas e o fogo? Eu não sei se vocês sabem, mas a madeira é o que mais demora para entrar em colapso. O metal, o concreto, colapsa primeiro, porque a madeira cria aquela casca preta que protege o core central, né, o centro da madeira. Então, ela colapsa menos. Foi muito interessante fazer esse projeto, porque, num determinado momento, a casa estava... Quem está construindo sabe que os orçamentos estão uma loucura, né? A casa estava custando mais caro do que o orçamento da cliente. E ela pediu para a gente orçar a mesma casa numa tecnologia tradicional. E a gente orçou, porque também era uma curiosidade. E deu em torno de 12% mais barato apenas, que a longo prazo se paga. Né? Então você tem uma casa que... O CLT é uma casa de madeira, então é linda, porque esqueçam aquela casa pré-fabricada que a gente tinha na cabeça, né? Aquela casa americana. É um outro tipo de tecnologia. Ela fica a superfície toda de madeira. Se você quiser, você reveste. Então, você não precisa gastar tanto com revestimento. É muito mais bonito. A madeira é muito mais térmica, muito mais acústica. Né? Então, você consegue resolver vários problemas usando o CLT. E está sendo muito interessante porque a gente teve que treinar todos os arquitetos do estúdio por causa desse campus. A gente adotou o sistema BIM dentro do escritório. É uma coisa bem técnica, gente, mas o BIM são softwares da arquitetura que a gente usa, que integram todo o processo de projeto. Então, imagine que loucura que antes do BIM, o arquiteto desenhava no AutoCAD, aí o engenheiro desenhava, aí o cara do ar-condicionado desenhava, aí tinha uma empresa que compatibiliza tudo isso. Aí ele descobre que o ar-condicionado está passando em cima do pilar, aí tem que mudar o pilar do lugar. Ou seja, o processo fica muito mais caro, muito mais demorado, dá muita coisa errada, e a gente fez assim até ontem. Né? Então, o BIM é uma interface, é um sistema paramétrico, inclusive, onde todo mundo trabalha no mesmo arquivo. Não dá para imaginar que a maior parte dos escritórios ainda não trabalham assim. Né? Então, falando de empreendedorismo, esse é o futuro também. Então, eu estou fazendo um arquivo arquitetônico, quando eu termino, o cara da engenharia trabalha no mesmo, online. E aí a gente já vai descobrindo o que está dando errado, o que está dando certo. Quando o projeto está pronto, é um projeto que demora mais tempo, custa mais caro, mas, gente, é um absurdo
Quem constrói, quem faz obras, sabe, é um absurdo o construtor, o empreiteiro falar, olha, 15% a mais de azulejo, 15% a mais de tijolo para desperdício. Não existe isso, gente, não dá. Então, a gente tem que falar de precisão, né? Então, eu acho que um pouco da sua resposta vem na tecnologia BIM, inclusive para interiores, é também uma coisa que vai acontecer mais, porque quando o projeto está pronto, ele é o modelo gêmeo. Aquilo que você está vendo na tela é literalmente, com precisão de centímetros, o que vai ser executado. E aí, no caso do CLT, é maravilhoso, porque você envia, vai para uma máquina de braço, de corte gigante, assim, é quase o tamanho dessa sala, as placas, e ela corta e numera essas placas. E aí a gente consegue saber da onde a madeira foi extraída, né? Eles põem um chip, você consegue saber exatamente daquela placa, da onde veio a árvore. Né? Só para lembrar, quando a árvore cresce, ela extrai CO2. Então, quanto mais árvore, quanto mais esse sistema a gente tiver rotativo, né, para não estragar o solo, mais CO2 a gente está extraindo. E mesmo depois que você colhe a árvore e constrói a casa, ela continua extraindo CO2, numa escala muito menor. É claro que daí ela não pode pegar fogo, porque esse CO2 volta todo para a atmosfera. Então, está sendo muito interessante pesquisar o CLT e descobrir que está mais barato, está mais acessível e é um dos futuros da construção. Para interiores, acho que a tua pergunta é a pergunta de US$1 milhão. Eu acho que eu também não sei. Quando eu fiz a reforma do meu próprio apartamento, né, que eu comentei, eu também tive essa crise, fazia muitos anos que eu não fazia reforma de interiores, e aí você enche de caçamba, para onde vai essa caçamba, né? Eu pego uma caçamba com selo, mas quem que garante? Eu acredito que se a gente faz um projeto o mais atemporal possível, um projeto de interiores que vai, que não segue tanta moda, que não segue tanta tendência, mas que é atemporal, ele em si tem um conceito de sustentabilidade. A gente vai reformar as nossas casas sempre, porque a gente vai adaptar os modos de vida. Né? Esse apartamento que eu comprei é dos anos 60, ficou pronto em 62. Ele não comportava mais o meu modo de vida. Né? Então, abrir as paredes, né? Entender, por exemplo, eu gosto muito dessa ideia de que o arquiteto que desenha quarto, sala e cozinha, está desenhando para os avós. A gente tem que desenhar as atividades da casa. Morar, dormir, comer, trabalhar. E aí a gente vai descobrir que tem outras maneiras, né? Então, o uso de flexibilidade, para mim, é algo muito sustentável, né? Então, criar uma casa, um interior, que eu posso mover paredes, deslizar móveis, né? Reconfigurar a casa, eu dou para o cliente a possibilidade dele ser um co-designer, um co-autor. Ele vai se ocupar dessa casa, e se um dia ele mudar de lá, outra pessoa vai reconfigurar. Então, acho que essa ideia da flexibilidade na arquitetura e no interior, também, de alguma maneira, é algo sustentável. Oi, eu sou Alice Cabanella, também sou arquiteta. Eu queria que você falasse um pouquinho, acho que você já começou o tema sobre sustentabilidade, né? Assim, porque eu acho que a gente está sofrendo uma crise com os clientes cada vez querendo gastar menos, cada vez querendo importar, diminuir orçamento e querer o máximo possível. Pelo que eu estou vendo, seus projetos são muito tecnológicos, tem grande desenvolvimento aí de pesquisa, e isso eu acredito que deixa o projeto muito mais caro. Como é que você está trabalhando isso com seus clientes? Assim, como é que você vê isso? Legal, uma ótima pergunta. Não necessariamente, né, são mais caros. Eu brinco com o cliente que, às vezes, os clientes têm medo de arquiteto, né, gente? Porque ele acha que arquiteto vai gastar dinheiro, vai ficar mais caro. É uma pena, né? Mas é o oposto disso, né? O que eu sempre sugiro para o cliente é ter um budget. Quanto é que pode gastar? E a gente tem que fazer um projeto dentro desse budget. Né? O que acontece é que todo mundo tem trauma porque o budget estoura. Por quê? Porque a gente não usa um modelo eficaz, né? Um sistema eficaz de construção e de execução de projeto. A gente põe na mão de um empreiteiro que sobe o preço, que muda o material, que não sei o quê. Então, eu acho que para os projetos que a gente faz, é muito legal que a gente participa de muita concorrência. E as concorrências têm budget fechado. E a gente acaba ganhando muita concorrência colocando muita tecnologia no projeto, mostrando que não necessariamente é mais caro. Né? Eu acho que tem uma estratégia de você saber como usar. Putz, vamos economizar um pouco nesses materiais, mas vamos trazer um sistema de automação, né? Vamos cabear a casa para ela durar por mais 50, 100 anos com essa tecnologia, mas vamos evitar esse material, né? Então é um pouco dessa dinâmica. E acho que esse exemplo que eu dei da casa foi legal, porque é uma casa que é incomparável em termos de sustentabilidade, efetividade, tempo de construção. A nossa casa vai ficar pronta em provavelmente de 10 a 11 meses, uma casa de 1.000 metros quadrados. Uma casa de 1.000 metros quadrados no Brasil vai levar, em média, de 3 a 5 anos para ser construída. Então, quando você pesa na balança, é 12% mais caro, mas é muito mais sustentável, fica pronta muito mais rápido. Quanto que o cliente não vai economizar de aluguel, né, se ele mora numa casa de aluguel? Então, acho que essa questão
do preço e do orçamento para projetos tecnológicos, a gente tem mostrado que não necessariamente precisam ser mais caros, né? E sobre sustentabilidade, eu acho que é muito interessante. A gente desenhou a sede da Google em São Paulo, a gente desenha muito escritórios, né? Eu não mostrei nada aqui, mas a gente desenhou a sede da PicPay, da XP, da Google, da Walmart. A gente desenha muito o escritório. A pauta do escritório, né, do trabalho, é uma das coisas que me fascinam. E para esses grandes projetos, por exemplo, esse da Google, o novo que a gente está desenhando agora, tem que ter selo de certificado LEED Gold de interiores, que é o selo mais difícil de conseguir. Tem várias polêmicas esses selos, mas é muito legal porque esses selos nos fazem pensar material a material, ponto a ponto da planilha. Você tem que ser argumentado, tem um sistema de crédito de pontos, não tem, tem sempre uma consultoria que ajuda a gente a construir. E você tem uma reflexão sobre tudo que você está escolhendo. Ah, esse carpete. Ah, mas esse carpete ele é 100% de PET. Espera aí, mas ele veio da Alemanha? O que ele gastou de transporte para chegar aqui? Então ele não é tão sustentável? Às vezes é melhor usar um produtor que está aqui, do lado do Rio de Janeiro, que talvez não tenha um insumo tão sustentável, mas não usa mão de obra escrava, né, ou mão de obra infantil, tem menos transporte. Então quando a gente começa a usar certificações, a gente começa a analisar esse ciclo de vida do produto, né, do começo ao fim. Então isso tem sido interessante nos projetos, assim, sugiro para quem tiver curiosidade pesquisar, né, o selo LEED, o Aqua, tem os selos de bem-estar agora. Muito legal. A sustentabilidade não é só eco, né? É bem mais ampla, uhum, né? Social, inovadora. E não precisa ser eco chato, bunda lelê, né? Aquela estética. Nada contra, mas não precisa. Dá para ser super sustentável e ter uma estética incrível, super sofisticada, né? Perfeito. Bom, infelizmente, vamos ter que encerrar. Vou deixar tu rapidinho se despedir e fazer as tuas últimas considerações finais. Tá bom, gente. Cuidem um dos outros, né? E que a gente possa se envolver em projetos legais, que a gente possa levantar bandeiras, né, dentro do nosso trabalho, seja ele qual for, né, para que a gente possa, por que não, sonhar com uma sociedade que é muito melhor do que essa que a gente está vivenciando hoje, né? Eu acho que a gente é muito melhor do que tudo isso, né? E quando a gente vai para a rua, quando vocês forem a São Paulo, São Paulo pode ser uma cidade muito legal, gente. Não olhem torto para São Paulo. Vão no Minhocão no fim de semana, né, que se fecha para carro e abre para pessoas. Vão para Paulista no fim de semana, que fecha para carro e abre para pessoas. Vira um grande parque com criança, com bicicleta. Vocês vão morrer de dar risada, que é mega cafona, que a gente põe sunga, estende a toalha no asfalto, literalmente. Mas a hora que eu estou nesses lugares, assim como eu estou aqui no Rio, na praia, né, eu respiro e falo, cara, no fim das contas o humano é legal, né? No fim das contas a gente é legal, no fim das contas vale a pena. Então é isso, cuidem-se e cuidem dos outros. Obrigado. Obrigada. Obrigado. Bom, a gente encerrou então lindamente essa nossa primeira temporada de Futuro Presente. Muito obrigada, obrigada a todos, todas e todos que estiveram com a gente. Quem vai assistir depois, compartilha, conta para todo mundo que todas as nossas conversas estão registradas no YouTube, como eu falei no começo. Obrigada ao Guto, obrigada a vocês, obrigado ao CCBBRJ por receber a gente aqui nessa casa tão legal e a todos vocês que acompanharam a gente. Até a próxima. Música.